Gente, vamos filmar aqui um pouquinho sobre ferramentas que eu sempre mostro, né, no canal. Coisas para meninas, coisas de casa, coisas rosas, coisas para cozinha. Vou filmar aqui para os meninos agora. Ela derruba tudo. Que é isso, não faço ideia. Aquele negocinho cheirosinho que o teu pai comprava?